Caralho, o maluco é brabo. Porra. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. De Shockwave você não morre, cara. Ai, morri. Meu Deus do céu. Mano, ele deu Doom, tipo assim, sem castar, velho. Não vê. Nossa. Eu puxei o ringue bem na hora que eu bati a preta aí, né? Tomei outro combo. Aí deu muito ruim, velho. Puta merda. Nossa senhora. Pode ter certeza do que eu tô fazendo aí. Aí andando. Ah, morri, meu Deus do céu, velho. Ah! Tipo, assim... Tô no pulse. Eu tô no pulse. Ah, acabou. Ah, morri. Ah, tomar no cu, velho. Morri. Você come a mana? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. Ó, 10 segundos que me ligeiro, hein. Baby, I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay. Nossa, não consegui, tá, cara? E 300, porra.
Bueno, uno, dos y tres. Olha o drop, rapaziada. Naga Axe na mão. Olha lá, rapaziada. Que é isso, que é isso? 2kk e meio. Tá lá, tá lá. Dá pra comprar uma coxinha. Uhul! Cara, muito tempo pra isso daqui, tá? Muito tempo.